E aí, pessoal, aqui é o NerdDB, finalmente aqui, né, voltando com a série de Alice. E, aliás, voltando com o vídeo de jogo, né, porque eu fiquei um bom tempo aí parado, depois eu voltei com o vídeo de cover, né, de guitarra. Vocês viram aí no canal. E, enfim, cara, eu não vou dar explicações, vou logo dizendo, porque se for dar explicações vai ser mais do que um vídeo. Porque foi muita, muita coisa mesmo que aconteceu para eu ficar sem gravar vídeos. Então, vamos deixar quieto, né? Eu voltei, pronto, é isso que importa. Bom, agora voltando aqui pro jogo, né? A gente está aqui de onde parou, vamos continuar aqui. E essa roupa aqui, como eu já disse, né, nos vídeos passados, todo vídeo eu vou gravar com uma roupa diferente. Eu pulei algumas roupas porque elas são a do modo história. Cada mapa tem uma roupa. Então, as próximas roupas são de outros mapas e eu vou deixar mais pra frente. Então, pulei logo pra esse aqui que não tem. A gente não joga com essa roupa, só tem no modo bônus entre aspas, né? Digamos DLC. E o efeito dessa roupa que é isso aí, como vocês estão vendo, né? O sentido do encolhimento fica sempre ativo, ó. Então, a gente não precisa encolher pra ver as coisas. É bom porque nada passa despercebido, né? Com essa roupa. Bom, e as armas são todas as mesmas, né? Como eu já disse, só tem arma normal e uma arma especial de cada. Então são as mesmas. Então, tudo explicado? Não. Falta ainda dos FPS. FPS? Nossa, isso foi estranho. Eu tô tentando, né? Vamos ver aí. Spent as much time practicing as you do in Wonderland, you'd be the next Sullivan or Gilbert or one of them. Eu tô tentando gravar a 30 FPS. Como não dá pra ver aí, eu creio eu, né? Eu botei uma opção aqui da Steam que mostra os FPS. Eita, hoje eu tô, hein? Que mostra os FPS. Enfim, foda-se. E eu tenho quase certeza que vocês estão conseguindo ver aí. E vamos falar aqui com o gato. You're sufficiently fortified to kick some ass to boot these creatures' nether regions. E eu vou voltar a ler a legenda, cara. Eu vou ver o que é que tá acontecendo no jogo pra eu ter uma ideia, né? Pelo menos. Enfim, como vocês estão vendo aí, agora sim, ó, tá 31 FPS. Mas tem hora que cai de 20 e vamos ver se vai dar certo. Se não der, eu volto pros 15 FPS primeiro. Agora vamos contra os. Sei lá o que é caranguejo. Eu ia dizer Lula. Beleza, tudo a ver, hein? Deixa eu pegar aqui. Agora eu não lembro mais nem como é que joga, cara. Que beleza, que encolhe aqui, que mira. Que. Não, aqui mira. Que atira. Ah, rapaz, esqueci, não. Erro na hora ainda. O pior que eu tinha esquecido, só que. Erro na hora. Aí, ó. É. Reflexo. Toma aí, ó. Bem quietinho. Essa arma aqui é. Eu tinha esquecido o quanto essa arma é forte. Eita, cortinha noob, lixo. Morreu. Essa arma aqui, dois tiros mata já, um caranguejo ainda. Eu lembro que eu já gravei esse vídeo aqui há um tempo atrás, só que eu acabei perdendo ele. Aí eu tô gravando aqui de novo. Eu lembro, pra matar esses caranguejos, eu não lembrava, né, que tinha essa arma muito boa aqui. E eu fiquei só nesse negócio de pimenta aqui. Cara, eu fiquei tipo, sei lá, uns 6, 7 minutos para matar eles. Aí com essa arma aqui, a do pimenta, eu primeiro quebrava o casco, depois quebrava um braço, depois quebrava o outro. Esse aqui não, com o chá não, já é tudo. Dois tiros já matou. Então é um conselho que eu dou para vocês, né? Assim que pegarem um moedor de pimenta. Aliás, ele é a segunda arma que a gente pega, né? Então, assim que vocês pegarem ele, já vão logo o moedor de pimenta, não, mano. Olha as ideias, o cara tá ficando velho já. Assim que vocês pegarem o bule de chá, né? Vocês já vão logo tunando ele no máximo. Por que eu encolhi? Se o sentido tá sempre aceso aí. Mas agora eu não sei pra onde é que tem que ir. Beleza, hein? Sim, assim que vocês pegarem o bule de chá aí, né? Vocês tunem ele no máximo. É pra cá mesmo que eu tô aqui, é. Tô perdido aqui. Ah, tá ali. Que é muito bom, cara. O martelo também eu recomendo pra vocês. Deixa eu tentar aqui fazer uma sequência das armas que vocês têm que melhorar primeiro, né? Digamos que as armas melhores. Deixa eu ver. O bule de chá. Deixa
Deixa eu ver o moedor de pimenta. Não, moedor de pimenta não. Depois dele. Oh, droga. Concentrei tanto aqui. Vocês já perceberam que eu tô falando muita palavra errada, né? Enfim. Eu acho que a melhor sequência para vocês melhorarem é o bule de chá. Depois o martelo do cavalo. Depois a faca, né? A lâmina vorpal. E depois o martelo. Não, martelo não. Esse bicho aqui, o de pimenta. Tá, eu vim aqui pra cima pra quê? Essa é a pergunta. Eu continuo encolhendo. Beleza, eu não sei se... Não, acho que não. Enfim, eu vim pra cá de besta. Vamos continuar. Ou vai ver que tinha alguma coisa ali que, como eu já finalizei na primeira vez e peguei, agora não apareceu mais. Deve ter sido isso. Bom, agora a gente vai ter que caçar esse povo aí, vai ser... Halitosis and urine. It's a scent of unrecognized genius. It's a piss off. More empties than a Dublin brewery. The carpenter sent me. For starters, the carpenter is a pusillanimous, parsimonious, pettifogging moron. That's his maybe, but he sent me for this script. I need... Your needs are shite. I need a drink. Who cares? I need those responsible for my abortive career in chains. No joy. I need to know what love is. The world is mum. Just now, I need a dose of hide and seek. Find me thrice, fair maid. Be quick about it, and we can deal. Mas então deu pra ver aí, né? Que a gente vai ter que achar ele três vezes e vai ser um saco. Nem tanto assim, mas vai ser chatinho. A lifetime hiding his true colors gives him an edge. But he can't conceal the way he moves. Come on. Beleza. Vim pra cá pra pegar dois dentes. Legal, hein? E eu não sei porque ainda insiste em pegar dentes. Tá tudo no máximo já. Ah, cara, e uma coisa que eu não falei, né? Que eu disse há um tempo que eu tava tirando carteira de motorista e, cara, beleza, deu tudo certo aí, consegui de primeira. E é sal, agora é só pegar o poçante e dar as voltas por aí. Qualquer dia eu posso até fazer um carro vlog. Focinho de porco. Faço até um carro vlog, quem sabe, né? Por que não? E vamos ver aí no que vai dar isso aí. Bom, e como vocês já me conhecem, né, eu nunca tenho um fone bom. E no caso desse aqui, os dois lá estão funcionando a mesma coisa. É, tipo assim, não tem lado direito e esquerdo. Tem os dois saindo o mesmo som. Se um fone normal toca uma coisa no lado direito e outra coisa diferente no lado esquerdo, nesse aqui toca os dois lados a mesma coisa. Então, dá... Ah, tá ali. Então não dá nem pra diferenciar lado direito e esquerdo. Se for sexto... Ah, é sexto. Não vou pegar, não. Vou botar isso aqui tudo pra pegar uma sexta cheia de dente só. Mas vamos lá. Cara, eu tenho uma leve impressão que eu já devia ter achado o povo, mas... Se o caminho tá aberto é porque talvez não. Bom, dá pra ver, né? As garrafas são assim meio... roxa, mas dá pra ver ainda por dentro. Eu vou evitar de estar quebrando tudinho. Preguiça mesmo. Tá aqui ele, ó. E vamos logo pra o próximo que ele já se escondeu de novo. Droga. Cara, eu tenho mania de não segurar. Porque, como eu já disse, no primeiro pulo, se segurar, ela pula mais alto. Ó, se der só um clique, ó. Aí se segurar, ó. Eu tenho mania de não segurar e acabo caindo, que nem agora. Mas dessa vez foi burrice mesmo. Eu fui na hora que tava subindo.
Bom, pessoal, aí. Sei lá. Não sei. Sou tipo assim, sabe? Eu tô jogando um Silent Hill agora. Pela primeira vez. Eu nunca joguei nenhum. Eu até tentei alguns, né? Mas não gostei muito da acessibilidade, não. Da jogabilidade deles. A mesma coisa serve pro Resident Evil. Ah, agora tem um que é um pouquinho diferente de jogabilidade. No, pelo menos no computador, né? Porque no console, nossa, mano, é muito ruim jogar no console. Com um mouse é bem melhor. Aí agora que eu tô jogando, eu até tô gostando um pouco. E vou ver, se eu finalizar o jogo, eu trago uma série dele. Ou não vou dizer o nome do jogo agora, até mesmo porque eu não lembro. Mas pode ser que eu traga. Silent Hill Home Con, sei lá, uma coisa assim, sei lá. Tá aí na tela. Será que chega? Vamos descobrir da pior maneira. Chegou. Impressão minha que é um caminho. Não, não é não. Poxa, podia jurar que ele tava aí. Tô ficando cego. Ué, cadê? Ou ele não tá aqui, eu tô ficando cego. Ah, cara, quer saber? Vou quebrar tudo mesmo. É, ele não tava aqui mesmo. Só pra perder meu tempo. Quebrar isso aqui vazio de propósito. Enfim, vamos ver o que, é que tem aqui. Ah, beleza. Quer ver que ele tava aqui? Olha. Eita, peidão. Ah, vou quebrar esses balão. Só dente. Tô cansado já de dente, tô enjoado. É, pra lá não tem nada, vamos pra esse lado aqui mesmo. Não. Haha, trouxa. Ô, câmera, se ajeita, câmera. Caramba, câmera, ajuda. Quase que eu morro ali agora. Como sempre digo, eu gosto muito de alguns tipos de jogos, né? Num controle, tipo corrida, sei lá, não sei. Mas esses assim, mano, tem que mexer na câmera. Não rola, não. Sou péssimo com analógico direito. Tipo, FPS, tu é doido, mano. Eu nem tento. Tentei já algumas vezes na minha vida, depois disso nunca mais. FPS com console num... Console não, né? Controle. Pode ser videogame, que eu tô fazendo aqui agora. Videogame não, PC. Remote in time and space has only as much power as vivid memory offers it. Sim, como eu tava dizendo, né? Não rola de jeito nenhum. Tira, caramba! E morrer. Eu, hein?
Que quem me conhece aí já do tempo do PB, né? Sabe que eu já sou ruim no mouse teclado, imagina um controle. Pronto, eu vou dar um pequeno exemplo aqui, porque nesse jogo aqui a acessibilidade não é tão grande, né? Mas eu fico mais ou menos assim, jogo de FPS. O cara tá ali, eu fico. Opa, opa, pera aí, eita, pera. Digamos que aquele dente é um cara, né? Aí eu fico assim. Pera, eu vou. Vem cá, vem. Aí fico tipo assim, cara, não rola, não, de jeito nenhum. Pô, mano, quanto bicho, hein? Ué, ah, saquei. Tem que subir aqui para depois ir lá para a ponte. Por um segundo eu achei que isso aqui era um porco. Churrasque ou churrago? Quem entendeu aí, né? The carpenter commissioned a song and dance number on morality. Art and good sense be damned. He demands mirth, silliness, and a strange debauchery. Hero Turner's death. Imagine! I'll bring the script to the theater. You can be on your way. No doubt Carpenter's got you collecting piscine divas for the musical portion. The man rarely hires the proper talent. Some fish can sing, but not all. Vamos lá. Será que isso aqui é alguma passagem? Diz aí, quem tem medo. Medo não, né? Quem é que tem medo de peixe? Quem é que tem nojo de peixe? Aí olhando isso aqui. Eu não tenho tanto assim não, né? Mas acho estranho. Que é isso aqui? Peixe? Acho que é um peixe. Os porco. Porco, porco, porco. Tá ali. Bom, um inscrito meu disse aí que já finalizou esse jogo várias vezes e nunca acha os focinhos de porcos. Pô, tá aí, né? Alguns eu tô mostrando aqui. Espero tá ajudando, né? Vamos ver agora esse peixe garrafa d'água aí. Musical, but you seem out of tune. It's not my fault. I can't hear my notes. The pipes are obstructed. I can see that. Why not do something about it? And endanger my vocal cords. You might do it for Everyone me. Everyone here has an excuse for doing nothing. Reminds me of the asylum. Bom, esse último aí eu não consegui ler direito, né? Porque foi rápido. Mas enfim, agora sei que isso aqui ia me comer. No bom sentido, claro. Sei que era aquelas plantas carnívoras. Mas agora a gente vai ter que ir nesses três cantos, se não me engano, são três. É ali, aqui, aqui. Ali, aqui, aqui. Nossa, disse tudo, hein? Ali, aqui, aqui. Pra poder coisar o bicho aí do negócio, o bagulho louco. Aí é isso aí. Se ligou? Bom, eu ia parar por aqui, né? Porque ia demorar um pouco fazer isso tudo. Mas como eu tô bastante tempo sem fazer vídeo, então eu vou fazer logo aqui, né? E vou deixar o vídeo um pouquinho grande mesmo. E bugou, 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 bugou. Desbugou. Vamos começar com
peso pesado aqui mesmo. Sai, sai. Deixa eu cuidar ali do grandão, depois eu cuido de vocês. Pô, esse aí tá brabo, hein? Aí, tem que levar 4 chazadas pra morrer. Pronto, easy, cara. Até é doido, esse jogo é muito fácil com tudo no máximo. Se bem que daqui pro final vai ficar meio difícil. Mas, sei lá, mano. Acho que o jogo mesmo, no geral, que é fácil. Até o último boss é fácil. Não vou dar spoiler de quem é, né? Claro. Ui. Não vem com queixo não, rapá. Bom, e como eu disse, o último boss, pode ser a última bossa. Bossa, nossa, isso foi estranho. O boss pode ser uma mulher, né? Quem sabe? Vai saber quem é, né? Eita, esse bicho aí. Não! Olé, mira no outro, como é que faz pra me dar? Ah, me dá a mira. Me dá aí a mira. Caramba, velho, tá brabo aqui a situação. Ah, é agora que eu lembrei que tem histeria, né? Vem, pode tirar aí minha vida, que quando eu ficar, modo histeria aqui corre. Sai daqui, bicho feio. Eu sou assim, cara, eu sempre vou logo atrás do grandão pra depois cuidar dos pequenos. Enquanto eles ficam me batendo, tirando minha vida. Caramba, esse aí tá... Mas não sei o que é que vai dar um jeito nele. Bom, era pra esse aqui funcionar, né? Ué, por que minha vida tá recuperando? Eu, hein? Eu não tô lembrado direito, mas eu acho que isso deve ser algum efeito bom das armas, né? De alguma das armas. Se for, alguém me avisa aí. Ah, não, ó. Parou de recuperar. Acho que é porque eu peguei alguma rosa aí e não vi. Ah, não, é porque... Ah, lembrei. Quando eu bato com martelo, a vida recupera. Esse é o efeito bônus desse martelo. É, foi. Isso aqui foi difícil, hein? Não tem mais nenhum, não. Agora que eu lembrei que esse é o efeito bônus do martelo. Bom, e quem quiser esses equipamentos, né? Essas roupas todas, esse martelo, essa faca e tudo isso, tem que... Entre aspas, né? É de DLC. Aí você pode fazer só uma configuraçãozinha, mudando alguns nomes na configuração do jogo. E tu destrava eles. E... Quem quiser fazer aí, depois procura o vídeo, bota na descrição aí se eu achar. Bom, cara, agora eu não lembro o que é que eu tô que fazer. Eu já fui ali. Ah, não, eu fui ali e ali. Faltei aqui, ó. Vou dar mais uma olhadinha, né? Ih, meu Deus do céu. Quase que eu caio. Só tem pequenininho, vai ser fácil. Isso aqui é bom porque pega um grande espaço, ó. Quem tiver perto, leva junto. Acabou já. Isso. Surely not lost. Perhaps mislaid. I suppose I'll have to help you carry the tune. Better be light. Eita. Não. Momento guitarreiro aqui.
Esse aqui é ruim, cara, porque tem lag e tem hora que tu aperta e não sai a nota. É considerado como erro. Aí tem que fazer tudo de novo. É, tipo agora, ó. Apertei e não foi. Tentar de novo. Ué, tem que pular. Não sabia não. E é tudo de novo mesmo, desde o primeiro. São três, se eu não me engano. Beleza, estou apertando o botão aqui, mas não tá saindo som nenhum. Audience É, will be foi só duas. grateful for your efforts. I doubt it. The performer's meager efforts will be enhanced by my musical score. Please wake them with this exciting news. Vamos logo lá para finalizar o vídeo. Burned beyond recognition, as I recall. It was the smoke, you see. One day you'll be joining them in the Oxford family vault, I imagine. Dente. Vem aqui pra pegar dente. Opa, mas aquilo ali não é dente não. Eu adoro ver isso aí. Mesmo estando com a vida já no máximo, se eu não me engano. Não é isso. Eu gosto de fazer isso aí. Tem hora que, como eu já disse, é kiss, tem hora que é kiss. Kiss é beijo, pô. Ah, mano, isso aqui é chato. Negócio de 2D aqui com barro. Eita, cadê de FPS? Esse negócio de 2D eu não curto, não. Eu não sei se já teve, acho que não, mas vai ter uma hora que a gente vai controlar ali, sim, 2D, por uns caminhos bem loucos lá. E vai ser meio chato. No comecinho vai ser legal, mas depois, né, vai enjoar. Droga. Caramba, mano. Tem muito bicho, velho. Bicho pra lá, bicho pra cá, bicho atrás, bicho na frente, bicho na diagonal. Ah, mano, tem bola vindo pra cima de mim. Calma aí, ó. Calma. Easy, droga. Vou morrer, eu vou morrer. Morri, só tenho mais 3 vidas. Corre, corre, corre. Pé na tábua. Acabou. Nossa, dá uma bugada aí na textura. Vamos ver se é, vão aumentar a vida ou. Deixa eu ver. Como eu já disse, tem que pegar 4 vezes para aumentar um bicho, né? Mas vamos ver. Bugou! Puxa, agora que eu vim ver, tem umas patas saindo da barriga dela. É, não aumentou. Deixa eu ver aqui. É, eu peguei 2 de 4, né? Não sei se é mesmo, se bugou mesmo. E vamos ver. Eita! Cara, anotem aí quantas vezes eu caio no buraco por vídeo. Não, meu irmão, é muitas vezes. Deixa eu ver aqui. Vai ter umas patas na barriga dela. Liga. Deixa eu falar aqui com o gato. Two down, one to go. Oysters are the presumptive stars of the show, if you can wake them. Mais briga, vamos lá. Não chegou até lá. Eita! Nossa, foi. Eu apertei X pra pular. Só que tava mirando aí. Mandou foi de volta. X1, né? É, X no PlayStation. Por causa do Xbox. Xbox seria o A.
Pô, mira nesse outro aqui, Alice. Qual é? Esperar o bolha aí esfriar. Toma os dois ao mesmo tempo. Essa minha, ou esses aqui estão mais difíceis que os outros. É, ó, como eu tava dizendo, arranca uma pata. É, essa cena vai ser um pouco perturbadora. Pouca coisa de leve, mas... Just interrupted my dreams. Mas quem se incomoda é melhor não ver. Coisa leve que eu digo é... É coisa pesada, mas não é tão pesada assim, né? É uma coisa que vai deixar você sem sono. Bom, acho que não é agora, né? Como deu pra ver. Envolvi aquela meninazinha. Acho que é mais na frente mesmo. Pô, essa cama aqui é grande, hein, fia? Deixa eu ver se não tem nada escondido por aqui, né? É, beleza. Então vai ser mais na frente. Opa. Ouvi porco? Ouvi não, bora embora. Mas como eu já disse isso várias vezes, né? Você já deve estar cansado de saber. Então quem está assistindo os vídeos é porque já está preparado para o que vai acontecer. Então, tá bom, né? Eu vou parar de falar. E eu vou parar o vídeo por aqui e até o próximo vídeo.